O rapaz, ó, vai tirar a roupa no meio da rua. Olha lá. Olha lá, o doidão, ó. Do nada, chegou ali, ó, e saiu correndo. Olha o que vai acontecer. O pior está por vir, ó. Ele agarra no carro, acaba caindo, ó, sendo arrastado. Ó, olha lá, ó. Você vai vendo aí, o rapaz estava caminhando, de repente ele parou, tirou toda a roupa. Em seguida, saiu correndo pela calçada. Ele tentou pular na carroceria de uma picape que passava pelo local, mas não conseguiu e caiu de cara no asfalto. Depois do tombo, ele levantou e seguiu ainda correndo. Segundo testemunhas, ele parecia estar transtornado e não foi identificado como morador da região. Flagrante veio da cidade de Curitiba, lá no Paraná. O que fez esse cara tirar a roupa? Um doidão, hein? É. Olha lá, doido, rapaz. Ele falou, ó, vou enganchar na primeira traseira que eu ver. Aí pegou a traseira da caminhonete, rapaz. Olha lá, e acabou caindo.